vai acontecer imediatamente entre vocês. O que vai acontecer imediatamente entre vocês? Traz para cá a sua energia. Opção 1, cristal dourado. Opção 2, o cristal roxo. Para você que escolheu o cristal da cor dourada, o que vai acontecer entre vocês é um acerto, tá? Ou vocês vão iniciar um relacionamento para quem está conhecendo alguém, ou vocês vão ter uma reconciliação, vem mensagens positivas. Opção 2, o cristal roxo. O que vai acontecer imediatamente entre vocês? Aqui fala que é um acerto, tá? Um acerto depois de uma discussão. Vocês que brigaram, vocês que não estão bem, haverá um acerto, tá? As coisas voltam pro caminho correto. Vocês vão se acertar. Participe da minha promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o 2198-6556776.